Toda canção tem um início, um momento que define o rumo de uma vida inteira. Para José Roberto, a estrada não era apenas de asfalto, mas de notas, palavras e emoções. Cada volta no volante, uma nova melodia. Cada destino, uma nova história para contar. Rediscover a voz que marcou gerações. A música de José Roberto. Lembram da voz que encantou uma geração nos palcos e nas rádios da Jovem Guarda? Este é José Roberto, um dos grandes nomes que marcaram as décadas de 60 e 70 com sua música e carisma. Com vários discos gravados, ele fez milhares de fãs dançarem e sonharem, deixando uma marca imortal na música brasileira. Uma homenagem a um verdadeiro ícone. Seu legado continua vivo em cada nota. José Roberto. Na década de 60, um nome ecoava em todo o Brasil, fazendo corações acelerarem. José Roberto. No palco, ele não só cantava, mas despertava uma febre de paixão que enchia auditórios inteiros. Cada gesto, cada nota era pura magia. Ele era o símbolo do sucesso e da romântica da época, uma imagem que congelou a história. O momento dourado de um ícone que marcou gerações. Nos anos 60, a música brasileira ganhava um ritmo novo, uma voz jovem que tomava as telas e corações de todo o país. Nesse cenário vibrante, uma figura marcante, José Roberto, o cantor que encantava na famosa Jovem Guarda. Com sua presença marcante e voz inconfundível, ele era o ídolo de uma geração, um símbolo da alegria e da rebeldia juvenil. Cada aparição na TV era um evento. O público se apaixonava por sua música e pelo carisma que ele irradiava a cada cena. A música de José Roberto ficou para sempre, um legado eterno da era mais eletrizante da música brasileira. Lembras de aquele sorriso que iluminava os domingos de todo o Brasil? Nos palcos dos principais programas de TV, José Roberto era sinônimo de alegria e sucesso. Suas músicas eram trilhas sonoras de uma era tocando no coração de uma nação. Um verdadeiro ídolo que unia gerações e enchia as casas de música e felicidade. A legenda de José Roberto vive para sempre. Que sua música continue a tocar em nós. Lembram da época em que o Brasil parava na frente da televisão para ver um show? Era a década de 70 e um nome ecoava em todas as casas. José Roberto. O cantor que enchia os programas com uma energia contagiante e uma alegria que transparecia no olhar. Cada apresentação era pura magia, com movimentos que faziam todo mundo se divertir. Um verdadeiro fenômeno da música brasileira. O legado de José Roberto continua vivo na nossa memória. Lembra desse rosto que iluminava a TV? Era o José Roberto, o ícone que marcava a época. Em cada programa, em cada palco, ele trazia uma alegria e o ritmo que conquistavam o Brasil. Do Rio a São Paulo, o eixo cultural do país pulava ao som das suas músicas, o símbolo da Jovem Guarda, que até hoje faz parte da nossa memória musical. José Roberto Eterno. Essa é a cara do sucesso dos anos 70. Mas você se lembra de quem ele é? Este é José Roberto, o cantor que encantou o Brasil com sua voz e carisma. Em meio à efervescência da música brasileira, ele se destacou, vendendo milhões de discos e preenchendo auditórios. Suas músicas eram a trilha sonora de uma geração, contando histórias de amor e esperança. A lenda da música brasileira. A história de José Roberto, eterno astro dos anos 70. Lembra desse rosto? Nos anos 70, ele era a sensação que parava o Brasil. José Roberto, o cantor que enchia teatros e auditórios com uma legião de fãs. De São Paulo a Salvador, cada show era uma festa. O público cantava todas as músicas de coração. A voz que marcou uma geração, a memória viva de José Roberto. Lembras dessa imagem? Olhos que brilhavam, um sorriso que conquistava o Brasil inteiro. Era a época da televisão em preto e branco, mas a sua energia era mais colorida que qualquer paleta. Em cada programa, em cada palco, José Roberto encantava. O país parava para ouvir suas canções, sucesso de público e crítica. Um ícone que marcou gerações com sua voz e carisma únicos.
A memória de José Roberto vive para sempre. Uma lenda da música brasileira. Essa imagem está parada, mas a música nunca morre. Começa a cantar a letra de um sucesso de sua época, com muita energia. Continua o vocal, transmitindo emoção e movimento. Coro da música, com um tom mais alto e contagiante. Essa é a magia da música de José Roberto. Lembra desse rosto? Uma voz que marcou uma era e encheu de música o Brasil inteiro. Nos palcos dos maiores programas de televisão, ele era a sensação, com seu sorriso contagiante e estilo único. Suas músicas tocavam em todas as rádios, fazendo todo mundo cantar e dançar. Um verdadeiro fenômeno. De show em show, de cidade para cidade, o José Roberto conquistava corações e incendiava o palco. Sua música é eternidade. Este é o José Roberto, o cantor que nos fez sonhar. Sua voz nunca morrerá. Na década de 70, o Brasil vivia uma febre que só a televisão podia criar. E em cada programa, uma estrela brilhava. José Roberto, o cantor que conquistava o país. Com sua voz marcante e charme, ele era o símbolo da música popular brasileira. Do Rio a São Paulo, seu nome ecoava em todos os programas de TV mais queridos, uma lenda da música e da televisão. O inesquecível José Roberto. Nos anos 70, a estrada do Brasil vibrava com uma figura icônica e um companheiro surpreendente. Este é José Roberto, o cantor que encantava multidões em cada cidade que visitava. 1970 foi o ano da sua grande turnê, deixando alegria e música pelo Nordeste e todo o Brasil. Uma imagem que captura perfeitamente a energia e o espírito de uma era dourada da música brasileira. Este disco fez história, mais de 1 milhão de cópias vendidas, uma verdadeira febre no Brasil de 1971. O cantor é José Roberto e o álbum é Seus Sucessos, Volume 5, uma coleção que marcou uma geração. Com hits inesquecíveis que tocaram o coração de milhões, este LP se tornou o símbolo de uma era de alegria e música boa. Suas músicas tocavam em todas as festas, rádios e casas, consolidando José Roberto como um dos grandes nomes da música popular brasileira. Uma obra-prima que, mesmo depois de décadas, continua a ser celebrada, a história de um sucesso que virou legado. Na década de 60, uma voz tomou conta das TVs e dos corações de todo o Brasil. Essa é a história de José Roberto. De São Paulo a Rio de Janeiro, ele era o craque dos programas de TV, encantando o público a cada nota. Sua música viajava além dos grandes eixos, unindo o Brasil em uma só melodia, de norte a sul. A lenda que, com sua arte, marcou uma geração e deixou um legado eterno na música brasileira. A década de 60. Um tempo de mudança, sonhos e uma música que tomava o coração de todo o Brasil. Nesse cenário eufórico, a Jovem Guarda brilhava, e um dos seus nomes era José Roberto. Sua voz e carisma encarnavam a alegria e a liberdade de uma geração que queria dançar e cantar. Ele não era só um cantor, era um símbolo da positiva que a música brasileira vivia. Música de José Roberto, um legado eterno da Jovem Guarda que nunca deixará de tocar. Lembras desse tempo? Seu rock brasileiro estava prestes a explodir. Um jovem guarda todo o ritmo na cabeça. Cada cor, cada padrão era uma declaração de liberdade. Uma nova onda que vinha das ruas para o palco. Este era José Roberto, mais que um cantor, um símbolo de uma geração que não tinha medo de ser jovem. A música marcou época, um ícone da Jovem Guarda que continua vivo na memória de todos nós. Lembra de quando a televisão vibrava de pura energia? Uma época em que um show não era só música, era uma revolução. No palco, um nome que incendiava o Brasil. José Roberto. Cada gesto, cada passo, uma declaração de paixão pelo palco e pelo público. Essa era a magia dos anos 70. Uma explosão de ritmo, estilo e movimento que marcava gerações. Um momento eternizado. A energia de José Roberto, que continua a tocar o coração da gente. Que nostalgia, que show! Na década de 60, um rosto iluminava a noite brasileira. O nome dele ecoava em todos os cantos, nos palcos da televisão. Cada performance dele era um evento.
um verdadeiro ícone do glamour. Suas canções dominavam as rádios, tocando no coração de milhões, um fenômeno da música popular. De capa em capa, suas fotos encantavam as revistas, marcando a época com sua beleza e carisma. José Roberto, uma estrela que brilhou intensamente, deixando um legado eterno na história da música brasileira, né? Você conhece o gatão José Roberto, o fenômeno musical que tomou o Brasil de storm no final dos anos 60? Mais que promissor, ele era o artista do presente, uma verdadeira Belinda vindoura direto de Salvador. Com sucessos como Brigas de Amor e Benzinho, ele dominava as paradas e as pulsações de todo o Brasil. Muito vivo e carismático, José Roberto não era só um cantor, era um verdadeiro ícone da música popular brasileira. A lenda que marcou uma geração. Siga para mais histórias de músicos incríveis como essa. Lembram desse ícone dos anos 60? Uma imagem que congelou um momento mágico da música brasileira. Mas essa foto guarda muito mais do que um sorriso. Ela guarda a energia de quem encantava multidões. Do palco da TV, à rádio, a shows que lotavam arenas por todo o Brasil e América Latina. O som de José Roberto era uma onda que unia nações, uma verdadeira febre que tomava conta de tudo. Uma estrela que brilhou intensamente, deixando uma marca imortal na história da música. José Roberto. Lembra do tempo em que o Brasil inteiro vibrava com cada show? Era a era de um verdadeiro fenômeno. Em cada cidade, um novo público. Em cada palco, uma nova história de sucesso sendo escrita. O estilo, a energia, a conexão com o público, era pura magia e todo mundo queria ser parte disso. Cada show era uma celebração, uma festa que nunca acabava, com um público que cantava cada palavra. Essa era a vibe de José Roberto, uma voz que marcou gerações e um ritmo que o Brasil nunca esqueceu. Lembram desse olhar? Essa era a cara de quem tomava o Brasil inteiro pelo gosto da música. De palco em palco, cada cidade vibrava com a sua voz. O público era a sua energia. E você simplesmente não podia parar de ouvir. Cada show era uma celebração. Uma história que todos viviam juntos. Essa era a magia de José Roberto. Uma voz que marcou gerações. Lembram-se desse jovem? No coração dos anos 60, ele tomou conta das rádios e TVs com uma voz que não tinha idade. Dos grandes palcos aos programas de TV mais queridos, José Roberto encantava públicos de todo o Brasil. Sua música viajava além das grandes cidades, tocando nas almas de quem vivia no interior, unindo o país com uma melodia única. E o Brasil não foi suficiente. Sua voz atravessou fronteiras, conquistando corações por toda a América Latina. A lenda que, mesmo após décadas, continua a tocar nossas memórias, José Roberto, eterno símbolo da música brasileira. Na década de 70, uma voz cruzou fronteiras e uniu nações inteiras. José Roberto. Em cada país, uma multidão, uma mesma paixão. Da Colômbia à Venezuela, seu som ecoava em todos os cantos. O calor do público do Paraguai ao Uruguai era palpável em cada show. Mais que shows, eram celebrações de um povo unido pela música. Uma era dourada que vive para sempre na memória de todos nós. Era uma vez um cantor que encantava o Brasil com sua voz e carisma. Seu nome, José Roberto. Nos palcos de todo o país, ele não só cantava, mas vivia cada música, transmitindo uma energia contagiante. Cada show era uma festa, uma celebração da música brasileira que movia corações e fazia todo mundo dançar. A memória de José Roberto vive para sempre, na alegria e na emoção que ele trouxe para cada palco. Essa é a imagem de um fenômeno, uma voz que abalou o Brasil inteiro na década de 60. Com estilo, charme, uma energia contagiante, José Roberto era sinônimo de rock brasileiro. De palco em palco, de cidade em cidade, ele espalhava a música que todo mundo queria ouvir. O público vibrando, a adrenalina no ar. Cada show era uma celebração da música. Uma imagem que guarda
um legado. A história de José Roberto, o cantor que encantou uma geração. Em cada palco, uma história. Em cada nota, um pedaço do Brasil. As luzes, a multidão, a magia que só a música brasileira faz. De cidade em cidade, cantando as alegrias e as tristezas de um povo. Um verdadeiro showman, que encantou o Brasil inteiro com sua voz. Legenda de José Roberto, para sempre no palco dos nossos corações. Nos anos 60, uma voz ecoava por todo o Brasil, fazendo corações baterem mais forte. Em cada palco, José Roberto entregava sua alma, transformando cada show em uma celebração da música. Sua energia contagiante viajava de cidade para cidade, unindo fãs de todas as partes. De palco em palco, ele construía uma legenda, uma história de sucesso que ecoa até hoje. José Roberto, uma voz que marcou uma geração e ficou para sempre na história da música brasileira. 1973. Um ano que marcou a história da música brasileira. E eu estava em todos os lugares. Do Rio a São Paulo, de Salvador a Porto Alegre. Cada show era uma explosão de energia, uma celebração de música e alegria. Dominava as telas, entrelaçando minhas músicas na rotina de todo brasileiro. Era mais do que uma carreira, era uma jornada pelo coração do Brasil. Lembram daquele tempo em que a televisão vibrava com música e alegria? Um nome marcava essa era: José Roberto. Nos palcos dos grandes programas, ele era pura energia, um verdadeiro fenômeno da música brasileira. Cada nota, cada gesto, cativava milhões de olhares, unindo gerações em uma só batida. Era mais do que um show, era uma festa que acontecia todos os dias na sua sala de estar. Vivendo a magia de José Roberto, o cantor que transformou o Brasil em uma pista de dança. Anos 70, TV, rádio e palco. José Roberto dominava tudo. Nos programas de TV, ele arrebatava plateias com presença e sorriso. No rádio, sua voz corria o Brasil, madrugada adentro, tocando corações. Shows por todo o Brasil, do norte ao sul, cidades cantando em coro. Microfone na mão, luzes quentes, refrões que grudam, energia que não acaba. Bastidores, risos e convites. A agenda lotada de um fenômeno dos 70. Se você viveu, comenta. Se não, sinta a vibração. José Roberto, no auge. Lembram desse rosto? Uma lenda da música brasileira que acalma a alma e faz o corpo se mover. Este é José Roberto, o cantor que encantou uma década inteira com sua voz e carisma único. De disco a funk, cada nota era pura energia, um verdadeiro ícone da nossa música. Sua música nunca morre, ela continua tocando nas nossas memórias e nas pistas de dança. Viva a magia, siga o ritmo. Esta é a voz que marcou gerações. Lembram dessa cara? Uma voz que encantou todo um país com sua alegria contagiante. Dos palcos pequenos aos grandes arenas, José Roberto fazia todo o Brasil vibrar. Sua música invadia as casas de todos, tocando na televisão e no rádio, sem parar. De norte a sul, cada show era uma festa, cada cidade uma nova história de sucesso, uma lenda que faz parte da nossa música. O inesquecível José Roberto. 1970. Um ano que acelerou minha vida numa só direção, o sucesso. Pelas ruas do Rio, cada curva era uma nova música, cada visão uma nova conquista. Do rádio ao TV, minha voz ecoava por todo o Brasil e além mar. Cada show, uma nova cidade. Cada público, uma nova família. 1970, o ano em que a minha jornada virou uma revolução de rock. Em 1977, uma estrela nasceu e mudou a música para sempre. José Roberto lança o seu primeiro LP, uma obra-prima que marcou uma geração. Cada faixa, uma explosão de talento. Cada melodia, uma história inesquecível. Sinta a energia, a paixão e o movimento que fizeram de José Roberto uma lenda. Viva a magia. O início de uma carreira imortal. José Roberto, 1977. Lembram dessa energia? Um sorriso que iluminava o Brasil inteiro. Este é o José Roberto. De palco em palco,
Sua música tocava em todos os rádios, fazendo sucesso em cada cantiga. Na TV e na rádio, ele era o rei da música popular, conquistando coração por coração. Nos shows, o público vibrava, cantava todas as letras. Era pura magia. Uma carreira marcada por grandes sucessos e uma voz inesquecível. José Roberto, uma lenda da música brasileira que continua viva em nossas memórias. Lembram da voz que encheu o Brasil de emoção nos anos 60? Esta era a magia de José Roberto. De palco em palco, de cidade em cidade, ele viajava pelo Brasil espalhando música e alegria. São Paulo, Rio de Janeiro, Salvador, o país inteiro pulava e cantava com ele. Cada show era uma celebração, uma festa inesquecível para todos os seus fãs, uma lenda viva na memória de quem viveu essa época dourada da música brasileira. Uma imagem que ecoa uma era, o som que fazia todo o Brasil vibrar. José Roberto, em cada palco, uma história, em cada nota, uma emoção que transparecia no olhar. Do Rio a São Paulo, de Salvador a Porto Alegre, o público se rendia, cantando cada palavra junto com ele. Magia de um cantor que não apenas cantava, mas vivia cada momento ao lado do seu povo. Essa expressão, você sente, né? É a música correndo nas veias, um estilo que marcou uma geração, um cantor que encarnava a alma do samba, cada nota, uma história, cada show, uma celebração da nossa cultura. E o público, a plateia cantava cada palavra com ele com uma paixão sem limites, porque José Roberto não era só um cantor, era um fenômeno, ícone eterno, seu ritmo continua vivo em cada coração. Lembram-se deste jovem? No Brasil dos anos 60, este rosto estava em todos os lugares. Ele era José Roberto, o cantor que enchia arenas e fazia o Brasil vibrar com sua voz. Das ruas a São Paulo aos palcos de toda a América Latina, seu nome era sinônimo de sucesso. Ícone da música, uma voz que marcou uma geração para sempre. Numa era de jovens sonhadores, uma voz ecoou por todo o Brasil, conquistando corações e prêmios. Este é José Roberto, o craque do Brasil na música que brilhou intensamente nas décadas de 60 e 70. Nos palcos, ele comandava o público, cada show era uma celebração, uma festa sem fim. Suas músicas invadiam a TV e o rádio, tornando-se o som da juventude e da alegria. Uma lenda que faz parte da nossa história musical. Seu talento e carisma são eternos. José Roberto, o craque que nunca sai de moda. Lembram desse ícone dos anos 70? Este é José Roberto, um nome que ecoava em todo o Brasil. O cantor que enchia arenas e conquistava corações com sua voz poderosa e carisma contagiante. De palco em palco, de São Paulo a Brasília, de Porto Alegre a Salvador, seu show não tinha fronteiras. E não era só no Brasil. Sua música atravessava fronteiras, tocando o coração de toda a América Latina, uma lenda que marcou uma geração e que, até hoje, sua música faz parte da nossa história. José Roberto, eterno. Olhos que contam histórias, de uma voz que marcou gerações. José Roberto, uma figura imortal da música brasileira. Cada nota, uma emoção, cada canção, uma memória. Seu legado nunca morre, é eterno. Essa era a voz que tomava o Brasil, uma paixão que ecoava em cada canto do país, dos estúdios de televisão, onde cada gesto encantava milhões de espectadores, as ondas da rádio que levavam sua música para o coração de todo brasileiro, e nos palcos, uma turnê épica, show após show, cidade após cidade, o país inteiro vibrando, uma carreira que marcou uma geração, a história de um verdadeiro fenômeno da música brasileira. Essa imagem está parada no tempo, mas a música dele nunca parou. Com uma voz que marcou gerações, José Roberto é pura energia. Cada nota, um movimento. Cada verso, uma história de alegria. A batida que faz a galera se levantar, que faz a memória dançar. José Roberto, a música que nunca morre, que continua vibrando em nós. E daqui a pouco a gente vai comemorar. E a festa vai começar, a noite vai rolar, com toda a emoção.
Vem sentir a música, a nossa canção, que o coração pede mais. Grita de alegria, deixa a tristeza pra trás, que hoje é dia de sol. Lembram desse clássico? Uma imagem congelada no tempo, mas a música nunca para, e nem os grandes artistas. Sente a energia? A magia que só ele sabe trazer. É mais que uma foto, é uma lenda que caminha, que vive. José Roberto, eternamente presente na nossa música. O som que marcou gerações de um disco de vinil agora ganha vida. Com uma melodia que nunca sai da cabeça, José Roberto caminha para sempre na nossa memória. Cada passo, uma canção, cada nota, uma história de amor que ele nos contou. Suas músicas subiram alto, conquistando corações e deixando uma marca imortal na música brasileira. José Roberto, o cantor que transformou canções em memórias eternas. A voz que marcou gerações está de volta. Toda a emoção, toda a alma em cada nota. Chegou a nova coleção com os grandes sucessos. Canta com ele as músicas que nunca saem de moda. Não perca os sucessos na voz de José Roberto, volume Suindo, já disponível. Lembram da época em que a música tomava as telas e a radiofonia? Era a magia do pop anos 60. Nessa era, um nome ecoava em todos os programas: José Roberto. Com sua voz cativante e carisma contagiante, ele fazia todo mundo cantar e dançar. Em cada aparição, uma explosão de ritmo e alegria que marcava gerações, vivendo a música e a memória do grande José Roberto. O som que não sai da nossa cabeça. Lembra de quando a música brasileira ganhou uma nova cor, um novo som, uma nova energia? Era o Brasil dos anos 60 e em 1964 o nome começou a ecoar em todo o país, despontando com uma força que ninguém estava preparado para. Este é José Roberto, a voz que encantou uma geração e marcou para sempre a nossa música. Viva a Era de Ouro e a magia de um verdadeiro ícone. José Roberto, o cantor que fez a década de 60 vibrar. Lembra dessa voz que marcou uma época? Uma lenda que agora ganha vida novamente. Vamos voltar no tempo e sentir a energia de uma performance inesquecível, cantando O Ritmo Me Chama. A noite é jovem e a música toca pra você, continuando a cantar. Gira, dança, deixa a tristeza pra lá, sente a vibe dessa canção, cantando a melodia que faz a gente sonhar, revivendo a magia do passado. Nos anos 70, uma voz tomava o Brasil. O ritmo da cidade e a paixão da música encontravam-se em um só nome: José Roberto. E por trás do sucesso do rádio e da TV estava ele, o cara do bairro, com seu estilo inconfundível. De show em show, de cidade em cidade, seu som era a trilha sonora de uma geração. Mas em seu coração, sempre voltava ao Rio, ao asfalto do Botafogo, onde tudo começou. José Roberto. A voz que marcou uma época. O cara que nunca deixou de ser do povo. José Roberto ao vivo. A vida é um jogo, 1974. Sente o ritmo, solta a voz no balanço brasileiro. Vem dançar comigo, passo marcado, swing no corpo. É pura energia, clássico que atravessa décadas. Canta junto, a vida gira, o jogo continua. Sinta o groove. 1974, eternamente no coração. José Roberto, energia que não acaba. Nos anos 70, uma voz ecoou por todo o Brasil, marcando uma geração. Com um palco como sua segunda casa, ele encantava o público com uma energia contagiante. Sua música dominava as paradas de rádio e as telas da TV, tornando um fenômeno nacional. De show em show do Brasil à América Latina, cada apresentação era uma celebração de música e paixão. Esta é a legenda de José Roberto, um ícone que vibra eternamente na memória de todos nós.
A música não pode ficar parada. Sente a energia, o ritmo que me move. Cada nota é um pedaço de mim, uma história que eu canto. É assim, é a minha essência, meu som, que nunca morre. Eu sou assim. José Roberto. Às vezes, uma canção nasce para ficar para sempre. Uma melodia que marca uma geração. Em 1975, José Roberto nos presenteou com uma delas. Uma performance inesquecível, pura emoção e talento que encheu as telas e os corações. Viva da magia de um ícone. Sinta a força da música que nunca morre. A cidade é a minha pista. Cada estrada, uma batida. E eu sou o protagonista da minha própria jornada. Rumo ao som que só meu coração conhece. Onde a música me leva, eu vou. Lembras dessa voz que marcou uma geração? Mas a música nunca para. Ela revive, ela se move. Sinta a energia, a paixão em cada passo, o ritmo que faz o coração bater mais forte. Reviva os clássicos. Deixe a música de José Roberto tocar sua alma novamente. Ouça agora em todas as plataformas digitais. Benzinho, que história é essa? Você tem que esperar por mim. Por você, esqueço até de mim, pra nunca mais chorar. Brigas de amor por querer demais. Se eu sou gamado, não vou perdoar. Olhando estrelas, penso em você, meu benzinho. Às vezes, a melodia me chama na escuridão, e o ritmo percorre cada veia, cada parte de mim. Sinto a música, vivo a música, sou a música. Algumas vozes são destinadas a ecoar para sempre. A de José Roberto foi uma delas, uma melodia que nasceu para marcar gerações. Em palcos iluminados, ele não cantava apenas músicas, mas contava histórias que ficavam gravadas na alma de quem ouvia. Cada nota, uma emoção. Cada show, uma celebração da música pura e do talento que o tornava inesquecível. O verdadeiro legado de José Roberto vive na memória de seus fãs e na força de suas canções, que continuam a emocionar. Uma homenagem a um grande nome da música brasileira. Seu som é eterno. Inicia a música com uma melodia cativante dos anos 60. Vou fazer tudo pra você gostar de mim. Sou seu maior fã. Não chore assim, vida minha. O nosso amor não vai acabar. Música encerra com um final marcante. Não sei responder quando você me pergunta se morro de amores, se tenho ciúmes de você. Se digo que não, você cria caso e quer terminar. Se digo que sim, você se envaidece e zomba de mim. Se fosse você, que resposta me daria? Se disser que não, adeus felicidade, adeus ilusão. Se disser que sim, viverá de ciúmes até o fim. Sim ou não? Não ou sim? O céu pra mim não tem nenhuma cor. Agora sei que estou sozinho, agora estou sem seu carinho.
vida não tem mais valor. E uma lágrima eu vi rolar, uma lágrima e nada mais, mas eu sei não esquecerá. Ah, quero tanto que nem o tempo pode apagar, se o meu primeiro amor não retornar. Todo amor que eu lhe dei você nem ligou, todo o bem que eu lhe fiz você se esqueceu. Você não vai ter alguém melhor do que eu, mas eu já tenho um amor melhor que o seu. Eu não quero lembrar que você existe. Quando penso em você até fico triste. Você um dia eu amei, mas não sei porquê. Eu vim te pedir desculpas do que eu te fiz, pois eu magoei a quem me fazia feliz. Eu vim te pedir desculpas do que eu te fiz, pois eu magoei a quem me fazia feliz. Mas hoje eu já sei o caminho, eu encontrei a verdade a seguir. Uma razão pra gente ser gente, meu bem. E eu vim te dizer que foi o tempo que me ensinou tudo o que eu pensava saber. E foi mais tarde que eu entendi que era errado o meu modo de proceder. Eu vim te dizer que hoje eu sei o mal que eu te fiz, e você pode ver no meu rosto, que a distância entre nós me marcou e eu não posso negar que me arrependi. E te pedi desculpas do que eu te fiz, pois eu magoei a quem me fazia feliz. E eu vim te dizer que foi o tempo que me ensinou tudo o que eu pensava saber. E foi mais tarde que eu entendi que era errado o meu modo de proceder. Eu vim te dizer que hoje eu sei o mal que eu te fiz, e você pode ver no meu rosto, que a distância entre nós me marcou e eu não posso negar que me arrependi. Eu vim te pedir desculpas do que eu te fiz, pois eu magoei a quem me fazia feliz. Eu vim te pedir desculpas do que eu te fiz, pois eu magoei a quem me fazia feliz. Eu vim te pedir desculpas do que eu te fiz, pois eu magoei a quem me fazia feliz. Eu vim te pedir desculpas do que eu te fiz, pois eu magoei a quem me fazia feliz. Eu vim te pedir desculpas do que eu te fiz, pois eu magoei a quem me fazia feliz. Escuta, meu coração está chamando por você. Fale se está, meu bem, ouvindo, e não me deixe sofrer. Escuta, meu coração está chamando por você. Fale se está, meu bem, ouvindo, e não me deixe sofrer. Não quero mais ficar distante de você. Você é tudo que eu tenho na vida. Não poderei nunca esquecer. Ouça, se o telefone alta hora lhe chamar, corre para atender. Sou eu chamando você.
ficar distante de você. Você é tudo que eu tenho na vida, não poderei nunca esquecer. Ouça, se o telefone alta hora lhe chamar, corre para atender. Sou eu chamando você, sou eu chamando você, sou eu chamando. Sim ou não, não. Sim ou não é. Escuta, meu coração está chamando por você. Fale se está, meu bem, ouvindo, e não me deixe sofrer. Escuta, meu coração está chamando por você. Fale se está, meu bem, ouvindo, e não me deixe sofrer. Não quero mais ficar distante de você. Você é tudo que eu tenho na vida, não poderei nunca esquecer. Ouça, se o telefone alta hora lhe chamar, corre para atender. Sou eu chamando você. Não quero mais ficar distante de você. Você é tudo que eu tenho na vida, não poderei nunca esquecer. Ouça, se o telefone alta hora lhe chamar, corre para atender. Sou eu chamando você, sou eu chamando você, sou eu chamando. Sim ou não, não.